Salve galera, Lucas Silva de volta com mais uma videoaula para vocês. Nessa videoaula eu vou estar respondendo a muitos pedidos sobre esse mesmo assunto referente àquela minha série lá de videoaulas em que a gente criou o sistema de chats. Qual que é o pedido? Vocês devem ter visto aí no título do post que nessa videoaula a gente vai fazer primeiro algumas alterações, né, no código. Porque é o seguinte, primeiro, o chat que a gente criou, na versão atual do JavaScript, ele. JavaScript não, do jQuery, ele dá alguns problemas. Então a gente vai ver como resolver esses problemas aqui. E segundo, é pra gente fazer a parte de verificar se os usuários que estão listando ali, eles estão ou eles não estão online pra gente poder conversar com eles, não é? Isso tudo em tempo real, a gente vai ver como adaptar ao sistema. Lembrando que se você que está assistindo este vídeo aqui. Você não viu a série de videoaulas, por favor, sugiro que assista a série de videoaulas antes de fazer aqui. Mas se você quiser acompanhar também, é por sua conta, ok? Então, aqui é o seguinte, como eu falei que eu vou mostrar os bugs para como consertar, eu quero que, logicamente, se você já assistiu a videoaula, venham aqui em especiais chat com PHP de query. Vocês vão vir na última videoaula que foi a. Não é essa aqui que tá listando ao contrário? Que coisa é essa? Calma aí. Não, tá certo. Aqui foi o quê? Otimizando o código. É isso mesmo, porque eu passei o mouse em alguma coisa aqui. Enfim. Então vocês vão clicar aqui, ó. Otimizando o código, que foi a última aula. Ok? Você vai vir aqui, ó. Download. Ele vai ter o download do chat otimizado. Vocês vão abrir numa outra aba. Ele vai abrir, ó, uma página do Foreshaded. Vocês vão fazer o download. Eu vou fazer o download aqui também com vocês. Já estou logado aqui na minha conta, então free download. Calma aí. Free download. E. Ok. Baixou. O que mais aqui? Bom, aqui tudo bem, né? Eu vou já deixar também aberto o meu PHP MyAdmin. Deixa eu tirar também daqui os downloads. E eu vou entrar no meu PHP MyAdmin que eu já vou mostrar para vocês uma coisinha que eu fiz aqui. Eu tenho um banco de dados chat, tá? E é esse banco de dados que a gente tem aquelas tabelas que eu já vou mostrar aqui as estruturas das duas para vocês. Mas por enquanto, vamos descompactar aqueles arquivos. Aqui foi a minha pasta www, que não tem nada por enquanto. Eu vou vir em downloads. Eu tenho aqui alguns arquivos. Eu vou extrair o chat otimizado. Vou extrair aqui. Ele não vem com banco de dados, tá? Então, mas fique tranquilo, gente. Eu vou mostrar ali a estrutura, né, das tabelas para vocês. Pode apagar isso aqui. Vou dar um Ctrl X nessa pasta e vou jogar lá no meu var www aqui dentro, ok? Então, primeira coisa que eu vou fazer é mandar ele conectar com o novo banco de dados, né? Config, eu tenho que localhost, banco de dados é chat, user é root, senha no meu caso é DOMS, tá? No caso de vocês. É só vocês trocarem o nome do banco de dados que o root sem branco é como padrão de PHP, WAMP, é a mesma coisa, tá? Então, localhost, se eu vim aqui nesse exato momento, olha só, eu tenho aqui usuários, eu tenho alguns usuários de exemplo, tá? Bom, vamos mostrar aqui qual que é a estrutura. Eu tenho, aqui foi porque eu estava fazendo alguns testes, tá? Eu tenho uma tabela mensagens, estrutura. Ela tem um campo ID, auto incremento, chave primária e dunderline de int e deadline para int mensagem var char 255 data, que é a data da mensagem, date time, que nesse caso, se eu não me engano, a gente não usa, mas enfim. Lido int, que é para ver se a mensagem foi lida ou não lida, né? Para abrir a janelinha e tudo mais. Usuários, eu adicionei dois campos. Por padrão a gente tinha ID, auto incremento chave primária, nome var char 200, e-mail var char 200, horário foi o que adicionei e limite foi o que adicionei. Horário é date time e limite date time. Por que horário e limite? Horário, eu vou armazenar o horário em que o usuário entrou no banco de. Entrou na sala. No caso, seria o seu site, por exemplo. Eu vou armazenar o horário em que ele entrou. Limite é o tempo até qual eu vou contabilizar como a probabilidade dele ainda estar online. Ou seja, vai ser daquele minuto a um minuto à frente. Então, um minuto. É quase certeza de que o usuário vai ficar no seu site. Se o cara não fica um minuto no seu site, então, né? Vamos melhorar o conteúdo aí. Entre no chat. Vamos entrar aqui. Eu tenho já o meu e-mail cadastrado lá.
que eu vou mostrar para vocês os bugs que eu disse, tá? Nessa versão, olha só, eu clico aqui, ó. Ele tá abrindo, certo? Beleza. Mas por que que ele tá abrindo? Por que que ele tá funcionando? Ele tá funcionando porque, calma aí, eu entrei aqui como Lucas, não foi? Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu, usuário Lucas, ID3, mensagens de 3 para 1. Era para ter aberto aqui. Então eu tenho algum probleminha lá na. Eu vou já dar uma olhada aqui, que se eu não me engano, essa é porque essas tabelas aqui eu tava usando de outro chat. Mas vamos dar uma olhada. Tem usuários, ID, e-mail, não sei o quê. Mensagens. Vamos dar uma olhada aqui no código já, né? Não, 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 melhor. Eu tenho aqui o Firebug. É, nesse caso aqui, então, vamos começar com os erros, né? Firebug. Firebug aberto. Eu vou atualizar a página. Ele já vai me dizer aqui se eu tenho algum problema. Calma aí. Firebug. Recarrega a página. Ele não tá funcionando aqui, calma aí. Eu vou dar um pause aqui só pra me ver uma coisinha aqui, pessoal. Já volto. Assim que eu dei pausa, pessoal, acabei de ver aqui, ó. Não deu erro nenhum, tá? Eu vou só tentar de novo só pra vocês verem. É, não foi nada de errado, eu vou fazer aqui, ó. Então eu abri o Firebug. Ele enviou um post só. Lembra que a gente tinha o certo intervalo, ele mandava um post a cada 2 segundos? Nesse caso, quando eu instalo aqui, olha o que ele dá. Ele diz o seguinte, cadê? Cadê? Post. Ah não, aqui foi porque eu cliquei dentro da janelinha, não foi? Calma aí então, deixa eu tentar aqui. Eu não tô entendendo porque ele não tá mostrando. Mas vamos já mudar aqui que eu acho que ele deve funcionar. Vocês vão aqui no jQuery. jQuery. Vai no site do jQuery. Lá embaixo no rodapé ele tem o link direto. A gente vai usar o link direto aqui deles, tá? Que é este aqui, ó. Que é a versão CDN e tudo mais. Abram aí o chat.php, que é o arquivo inicial. Em vez de chamar pelo jQuery antigo, a gente vai colocar o novo jQuery. Então, ele provavelmente já vai começar a dar os errinhos que eu falei. Olha só. Bom, de início ele manda um post, né? Esse post, tá vendo, ó? Era isso que eu tava querendo mostrar pra vocês. Ele retorna isso aqui, ó. Ele já tá dizendo também que tem erro no JavaScript, mas isso aqui a gente vai chegar lá. Bom, lá no chat, no sys/chat.php, ele disse que tem um erro na linha 26, um erro na linha 30 e um erro na linha 32. Vamos abrir lá. Isso aqui é erro bestinha, tá? Mas é coisa que vai atrapalhar você se não tiver certinho configurado. Então abre sys/chat.php. Ele tem tudo isso aqui, né? Linha 26 é o primeiro erro que ele indica. Linha 26 eu tenho o recebimento de um post ID. Só que eu recebo o post direto. Isso não existe, ele vai dar erro, não é? Então eu vou fazer assim, ó. Ele só vai receber se existir o post IDs, que é o ID das janelas, né? Se não tiver janelas abertas, ele não vai mandar o post, ele vai mandar o post em branco. Se existir, ele é o post. Caso contrário, ele é vazio. Então, primeiro erro a gente já corrige. Qual é o segundo erro? Linha 30. Na linha 30 eu tenho 30 aqui, eu tenho retorno. Ele só vai fazer isso aqui se existir retorno mensagens. Aí é que ele vai fazer isso aqui. Caso contrário, ele não faz isso aqui, né? Só se existir, ele faz alguma coisa no campo de mensagens. Porque eu não estou retornando o array já com isso aqui, porque não existem janelas. Note-se, undefined index também na linha 52. É outro erro desse tipo também, ó. Linha 52 eu tenho isso aqui, ó. Não lidos, mesmo procedimento. Se existir retorno na linha no campo não lidos, né? Campo não, no caso índice, né? Não lidos, ele só se existir ele faz isso. Vamos tentar de novo, F5. Ó, mandou um post. Ele continua dando algum problema aqui. Ele não retorna nada. Calma lá, vamos tentar novamente. Agora a gente tem, no caso, os problemas do JavaScript, né? Tudo bem. Os problemas do JavaScript é a função live aqui, ó. É, objeto. Object
Object has no method live. Por quê? Porque na versão nova do JavaScript eles mudaram a sintaxe e você tem que usar o on. Só que se só você somente quer ver, deixa eu abrir aqui, ó. JS functions, abram aí. Se você somente mudar de live para on, ele vai continuar dando erro. Então a gente tem que fazer o seguinte, ele vai continuar dando erro por quê? Ele vai abrir as janelinhas, ele vai fazer tudo certinho, quer ver, ó? Se eu clicar aqui, ó. Ó, deixa eu fechar isso aqui. Cliquei. Ó, ele não tá abrindo janelinha, não tá fazendo nada. Se eu colocar o on, ele vai abrir a janelinha. Só que ele não vai tirar o class daqui, né? O começar. Então ele vai poder abrir várias janelinhas. O que é que eu faço para mudar isso? Ó, começar live click. Em vez de começar, eu vou atacar um elemento pie, que no caso seria o body. Usar o método on click. Só que eu vou, a partir do body, eu vou atacar o ponto começar. Aí sim eu faço uma função, então ele consegue fazer todas as funções normal. E a mesma coisa eu vou usar para o fechar, porque senão ele vai dar um probleminha que não fecha. Que eu fiz os testes em off, e é isso que acontece. Então você vai Ctrl C ali em cima, Ctrl V aqui embaixo, para ficar desse mesmo jeito. Só que no lugar de começar vai ser a fechar. E o resto do código é igual. Aqui eu posso trocar somente para um, porque ele só vai fazer a função de mandar o push, tá? Então não precisa atacar o body para pegar a janela, que vai dar na mesma, tá? Então, vamos ver se vai funcionar agora, ó. F5 ele continua. Olha lá, F5, cliquei, abriu a janelinha, já retornou a minha conversa com o Fábio. Ali, ok? Certinho. Eu tô logado com o meu e-mail, só que o meu nick tá como sendo Samuel Rodrigues, tá? Vou mostrar aqui pra vocês agora, ó. Firebug. Mandou um push. Mandou outro push. Mandou outro post. A gente vai usar dentro desse mesmo set interval para a gente fazer a parte dos usuários que estão logados ou não estão logados. Tá ok? Vamos fazer isso agora? Primeira coisa que a gente vai fazer é definir algumas. Uma spam que eu vou usar o meu ID para recuperar que eu estou online através do JavaScript. E criar uma spamzinha dentro desses links aqui para a gente exibir a bolinha igual lá do Facebook, né? Se está ou não está online. Então vamos fazer aqui, ó. Primeiro. A gente vai abrir o nosso index. Eu vou vir aqui, voltar e vou abrir o index. No index, o que é que eu vou fazer? Eu vou primeiro definir o login do usuário, para a gente já começar a funcionar aquele esquema, né? Que eu tenho o campo na tabela de usuários, o campo horário e o campo limite. Então eu vou sair aqui e vou voltar para a página inicial. Aqui eu vou fazer o seguinte. Ele verifica lá se tem um usuário no banco de dados com aquele e-mail. Se não tiver, ele fala que não encontrou. Se tiver, ele faz o fetch, cria o ID do user. Antes de eu fazer isso, o que é que eu vou fazer, ó? Eu vou mandar. Vou criar update. Vai ser igual a BD com prepare. O que é que eu vou fazer? Update usuários. Set o campo horário igual interrogação, vírgula, campo limite igual a interrogação quando o e-mail do usuário foi igual ao que ele digitou, tá? Vamos definir o que que vai ser o horário e o que vai ser o limite. O horário atual vai ser igual a date, opa, date, ponto e vírgula, ano, traço mês, traço dia, espaço hora, 2 pontos minutos, 2 pontos segundos. Agora eu vou pegar o limite. É daqui a 1 minuto ele tem que ainda estar online, tá? Então olha só. Limite, vou chamar de expira. Vai ser igual a date, ponto e vírgula, eu quero neste formato. E, no caso, ano, mês, dia, hora, minuto, segundo, str to time. Só que eu quero mais 1 minuto. Tá, então vou pegar a mesma data neste formato, só que eu vou adicionar mais 1 minuto. E aqui o que é que eu vou fazer? Update execute array. Ele está pedindo, opa, calma aí. Array, ele está pedindo ali horário. Qual que vai ser? É o horário atual. Expira neste tempo aqui. Qual que é o usuário? O deste e-mail. Ok?
Feito isso, ele cria session e loga. Somente isso. Tá, então. Cria duas variáveis e logou. Ok, vamos tentar aqui, ó. No meu banco de dados eu tenho aqui, ó, Lucas Silva, o último login que eu fiz foi às 11 horas e 16 minutos que eu tava testando. E expirou no às 12h42. Isso aqui tem que mudar assim que eu fazer o login de novo. Então, ó. Login. Ok. Fui pra página. Aqui, ó. Ele tá 11h16, né? Visualizar de novo. 13h34, que é o horário de agora. Tá ok? Beleza. Loguei. O que é que eu vou fazer agora? Agora a gente vai criar a spam que eu falei. A gente agora vai abrir o chat, que já está aberto. No caso, eu vou só chamar de novo aqui pra gente ir para o arquivo certo já direto. Então, eu já tô aqui no chat, que é onde ele faz a listagem dos usuários que supostamente estariam online ou não. O que é que eu vou fazer? Eu vou criar dentro da div de contatos uma spam que vai ter um class online e eu vou colocar um ID que no caso seria a da session. Deixa eu fechar aqui a spam. A da session que a gente criou lá no PHP na hora que a gente logou, não é? Que no caso eu vou dar um echo na session, ponto e vírgula aqui. User ID, não é? Deixa eu dar uma olhada aqui. Index. Use. Cadê? Aqui, ó. ID user. Deixa eu botar aqui para o chat. Tá aqui, ó. ID user. Perfeito. Então eu já tenho uma classe que eu vou utilizar para, no caso, um spam que eu vou utilizar para pegar através do JavaScript o ID, o meu ID, que eu vou atualizar o meu status enquanto eu estiver na página. Enquanto eu estiver na página, eu vou pegar esse meu ID, eu vou mandar atualizar mais um minuto toda vez lá no banco de dados. Então eu estou online, vai colocando aí mais um minuto. Eu ainda estou online, vai atualizando aí. Quando eu sair, eu não vou mais estar atualizando para o meu status. Então o outro usuário, ele vai fazer, ele vai tá, também está fazendo essa atualização e ele vai ver que você saiu depois de um minuto, ok? É assim que funciona o Facebook. Você já deve ter percebido que quando você vai clicar numa conversa com a pessoa, ele está online, né? Clicou. Um tempinho depois, a pessoa fica offline, você acha que a pessoa saiu porque você foi conversar com ela. Mas tudo bem. Aí, beleza, tem isso aqui. Aí, aqui, ó, tem o li que ele mostra os usuários, né? Vou dar um enter aqui antes do, depois do li, antes do a. E eu vou criar aqui nesse li uma spam class type, que vai ser o tipo, está logado, está online ou está offline. E um id, que vai ser o id do usuário que eu estou passando aqui. Fechei a spam. Então, eu vou colocar aqui php echo na variável usuário id. É o id do usuário que está passando. Não tem nada, né? Não tem nenhuma formatação, então eu vou abrir o CSS. Lá no meu CSS, style, abrir aqui. O que é que eu vou fazer? Contatos, contatos LLI, contatos LLA. Antes do A, eu vou criar aqui, ó, div id contatos LLI, spam.type. Eu vou dar um float left. Tá dando uma travação aqui na minha gravação, mas vamos lá, acho que deve dar pra gravar. Cadê? Type float left, padding 5 pixels, ok? Margem 8 pixels, background CCC. Vamos ver se ele já pega aqui. Vou botar aqui F5. Olha lá como é que fica, ó. Agora o que é que eu faço? Eu vou arredondar aquela bolinha ali. Vou colocar aqui, ó. Border radius 5 pixels. Tem 8, vai arredondar 5. Ele vai tirar ali, vai ficar uma bolinha. Daí, quando ele estiver online, eu quero que essa bolinha fique verde. O que é que eu vou fazer? Pegar isso aqui. Ponto. On. Background. 090. Copiar de novo. Quando tiver offline. Background, eu quero preto. Para definir que este usuário está offline, ok? Inclusive. Vai ser assim mesmo. Então eu vou vir aqui, ó. Todos eu vou colocar type on. Então, faz de conta que todos estão online, ficam todos verdinhos. Se eu colocar type off, ficam todos pretos, ok? Beleza, então. Posso tirar isso daqui agora. Feito isso, a gente agora vai para o nosso functions. O que é que eu vou fazer no functions.js? Eu tenho uma variável que é chamada janelas, que
instancia. Deixa eu fechar tudo aqui, que a gente vai fazendo passo a passo para não ficar muito arquivo aberto. Deixa eu abrir somente aqui agora, só o functions, que a gente vai fazendo essa lógica aqui agora. Então, eu tenho uma variável janelas que ele faz aqui a adição dos IDs das janelas que estão abertas. Eu também vou criar uma variável para guardar o ID dos usuários daquela lista e o meu ID também. Olha, variável users vai ser igual a new array. Tudo bem? Ok. O que é que eu vou fazer? Eu tenho a minha função de verificar, que ele faz dentro lá do meu set interval, ele só manda o post quando as minhas variáveis forem diferentes. Então aqui nele mesmo eu posso mandar mais um post contendo os IDs daqueles usuários e o meu ID junto, para eu fazer as verificações do banco de dados referente a esses IDs. O que é que eu vou fazer então? Ó, before send, ele iguala os dois. Aí antes do post eu vou fazer assim, ó. Eu vou pegar dentro de contatos, que é aquela nossa div, eu vou fazer assim, ó, contatos, o LLI, todos os links, eu vou passar um loop nele. Function, abre fecha parênteses, abre fecha chaves. Então eu tô passando um loop naqueles meus links ali. O que é que eu vou fazer? Eu vou guardar o ID do usuário que eu estou passando dentro daqueles links nesse momento. Então a variável ID underline U vai ser igual a this, no caso o link.attr, e eu vou pegar o atributo ID. Lembra que a gente colocou, ó? Deixa eu só abrir de novo só para vocês verem. Vou voltar aqui dentro do chat. Eu tenho aqui, ó. Classe começar, ID, o ID do usuário, ok? Então tô pegando e guardando aqui. Depois eu vou pegar, ó, users, que é aquela variável que é o array, eu vou mandar ele adicionar, push, um índice, que vai ser o ID do usuário, ok? Então, tô pegando o ID do usuário aqui. Beleza. Tô adicionando o ID do usuário. Feito isso, eu também vou pegar variável, eu vou armazenar usuário underline online, vai ser igual a, eu vou pegar minha classe online, que é aquela spam que eu criei. Eu posso até colocar aqui, ó, spam.online, pra gente identificar. Eu vou pegar o ID, ID não, calma aí, o attr ID desse meu spam, e eu vou mandar users.push também o usuário que tiver online. Então ele vai colocar todos os usuários lá dentro que estão listando e também vai colocar o meu ID aqui. Feito isso, eu já tenho todos os IDs no meu users, né? E eu posso passar dentro aqui, ó. Então, vírgula, eu tenho IDs e as janelas. Vírgula, users, vai ser minha variável users. O que é que eu vou fazer então? Eu estou mandando este meu array para lá. Agora a gente vai lá para o meu sys chat e a gente vai recuperar o que eu estou passando agora. Olha, ação, ele recupera o post ação, se for inserir, ele insere, se for verificar, ele verifica. Aqui ele recupera o ID e eu vou copiar isso aqui para eu recuperar também o meu usuário. Ele já retorna, já vem como um array de PHP, tá? A gente cria um array lá e ele já vem como um array de PHP. Só que aqui vai ser users, aqui também vai ser post users e aqui também vai ser users. Então só se existir, ele faz isso, ok? Daí aqui em cima, ó, eu vou verificar se essa minha variável users for diferente que vazio, eu vou entrar aqui. Eu vou percorrer essa minha variável que eu criei, users, e vou atribuir a duas variáveis, as índice e o ID do usuário. Por que índice e ID do usuário? O índice é 0, 1, 2, 3, 4. São os índices normais. E o ID do usuário tendo uma variável só, fica mais fácil de eu utilizar. Ok? Aí o que é que eu vou fazer? Primeira coisa, vou selecionar os usuários que estão passando. BD com, estou usando aquela mesma classe, tá tudo certinho. Prepare. Select. Eu quero horário limite from usuários quando o ID desse usuário for igual ao que ele estiver passando aqui. Seleciona, executa. Calma aí que eu dei um enter aqui sem querer. Executa o array que ele vai passar o ID do usuário, que no caso é ID underline U. Beleza. Aí eu vou armazenar numa variável chamada de fetch, né? Que vai ser igual
A cell fit object. Então, estou armazenando a minha seleção dentro dessa variável. Tudo bem? Continuando. Aí agora eu vou precisar daquelas duas variáveis que a gente criou também. Só que eu vou recriá-las aqui. Na verdade, nem precisa, né? Vou vir aqui no meu index e já vou copiar elas de novo. Que é index abrir com Sublime Text. Eu vou pegar aqui atual e expira. Vou copiar isso aqui e vou fechar de novo aqui. Eu vou colocar aqui. Então eu tenho as duas variáveis que eu vou precisar aqui. Esse expira eu vou chamar de mais um, só para vocês entenderem que eu estou adicionando mais um aqui para ficar mais semântico também. Ok. Então, se. Lembra que eu passei também o ID do usuário? No caso, o meu ID que eu estou logado dentro daquele mesmo array? Então, eu vou verificar agora se este ID do usuário que eu estou passando no for each é igual, ou seja, idêntico, à minha session ID underline user. Ok? Se for igual, o que é que eu vou fazer? Eu vou atualizar para mais um no banco de dados o tempo de expiração. Então, ele vai sempre continuar online. 2 segundos depois ele verifica, ainda está online, atualiza para mais um. Ok. Então vamos fazer isso aqui. Up de atualiza vai ser igual a BD com prepare. Ponto e vírgula. Update usuários set limite igual interrogação quando o ID do usuário for igual à interrogação. Up execute array que vai ter. Ele pede o quê? O limite, que no caso seria o mais um. Isso aqui é irrelevante. É relevante. Eu vou precisar somente do daqui. É melhor até porque senão ele vai toda hora atualizar para o mesmo valor no banco de dados. A hora atual. Você pode também colocar aqui limite. Eu vou colocar o horário igual horário. Limite igual limite. Mas eu vou fazer assim também, ó. Eu vou tirar isso daqui. Tá? Aí você tem a data do último login no banco de dados, tá? Fica melhor, tá? A data do último login e a última data de expiração daquele login do usuário. Fica melhor. Então eu só atualizo o limite, que seria o mais um, vírgula e o ID do usuário que está na ID. Por que que eu estou passando ID 1 em vez do session? Porque no caso é o ele está verificando no usuário que está passando agora. Ele está dentro do if, está dentro da condição. Então ele só está pegando um. Se este ID for o meu ID, ele vai atualizar. Tá bom? Feito isso, eu vou fazer a session, no caso a session não, desculpem. A mais um índice para esse meu array retorno, porque você sabe, né, que eu retorno as mensagens, se existirem mensagens e os não lidos, o ID do usuário que mandou mensagens não lidas dentro de um índice. Tudo isso dentro de uma variável retorno. Então eu vou também adicionar mais um índice nessa minha variável retorno para dizer se o usuário que está passando aqui, se ele está online ou se ele está offline. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou verificar que se. Ah, é, nesse caso eu vou precisar então. Vou colocar aqui atual de novo. Vai ser igual a date, ano, mês, dia, hora, minuto, segundo, tá? A gente vai precisar para isso. Daí você pode usar também para fazer a mesma coisa. Então se a atual for maior ou igual, se a data da agora, se o horário, a data da agora, for maior ou igual ao limite, ou seja, o último limite que foi setado no banco de dados para esse usuário, então eu vou mandar retorno, adicionar mais um campo no meu array chamado de user on off, com o índice que vai ser o ID do usuário que eu estou passando agora. E com o valor de off. Então, por que off? Porque o horário de agora é maior do que o último limite de tempo que ele ficou lá. Então, por exemplo, ele entrou às 10 horas. Expirava 10 e 1, mas agora são 10 e 2. Eu estou verificando, agora são 10 e 2. 10 e 2 é maior do que 10 e 1. Então ele está offline. Ok? Caso contrário, eu vou pegar isso aqui. E ele vai estar online, porque ainda não expirou, tá ok? E é só isso. Então ele está retornando o array para lá. Então no functions agora a gente vai fazer mais uma condição. Antes dele adicionar depois, ele vai fazer o seguinte: eu vou armazenar esse array que ele retornou numa variável chamada users
online. Vou colocar assim, tá? Variáveis online vai ser igual a x, que é o que ele retorna aqui, ó. No campo é user. É user ou é users? User on off. On off. E ele tem o índice, que é o ID do usuário, e o valor, que é se ele está online ou se ele está offline, que eu vou usar como classe. O que é que eu vou fazer? Eu vou fazer um for i in users online. E eu vou fazer o seguinte: lá dentro do meu contatos, eu vou acessar o li, a spam type, que tem, no caso a spam, que tem o id no pc do type, que tem o id, abre e fecha chaves, chaves não, é aspas simples, concatenando duas vezes. Então, ó, abri aqui, fechou aqui, abriu, concatenei, fechou. Aqui dentro eu vou jogar o i, que é o id do usuário. Então eu estou pegando aquele spam referente que está na li ali. Estou pegando aquele spam. E eu vou adicionar aqui a classe. Primeiro eu vou remover as classes on e off. Se ele setou antigamente, se ele estava, por exemplo, offline, mas agora ele está off, mas agora ele está on, eu tenho que mudar. Eu tenho que tirar as classes para adicionar somente a classe que eu quero. Então, estou tirando, né, prevenindo se eles tiveram, se tiveram offline, se ele estiver online ou se ele estiver offline, para colocar se ele está online ou se ele está offline. Então, eu vou adicionar a nova classe que está vindo de users online no índice i, que no caso é no índice do ID do usuário, cujo valor é se ele está offline ou se ele está online. E é só isso, ok? Então ele recupera aquela array nova que a gente criou, cujo ID é o ID do usuário, que eu armazeno na variável i deste array. Então, eu estou passando dentro da div contatos por todas as LIs, pegando uma spam dentro dessa LI. A spam cujo ID é o ID do usuário, estou removendo as duas classes e adicionando somente uma referente ao estado online, ao estado atual do cara. Vamos ver agora? Vou vir aqui, ó. Se ele der algum erro, ele já vai falar pra gente. Atualizar. Ele tá tão off, né? Ele tá colocando todos como off. Ele tá tudo pretinho, ó. Então tá colocando todos como off, porque atualmente os tempos já expiraram. Olha só. O meu expirava aos 15 minutos. Só que como no caso eu tô online, ele não exibe aqui. Então não dá nada. Então eu vou ter que abrir no Firefox pra vocês verem, ó. Então, ó, Fábio Beccari, para mim, que eu sou o Samuel Rodrigues, estou logando com meu e-mail, está offline. Eu vou logar aqui, localhost barra chat. Ó. Eu vou logar como back@back.com e vou logar. Olha lá, tá vendo? Já mudou, ó. Então eu estou online. Aqui. Ok? Aqui no Firefox eu sou o Fábio. Aqui no Chrome eu sou o Samuel. Pela visão do Samuel, o Fábio está online. Pela visão do Fábio, o Samuel está online. Então, eu vou fechar aqui sendo o Fábio. Vamos ver qual que foi o limite dele, ó. Fábio inspira às 13h53 e 47 minutos. 47 segundos, desculpe. Desculpe. Então, ó, 1h52 minutos. Às 1 hora, aqui, às 53, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Olha, ele fechou em 45 porque ele tem a diferença entre os aqui entre os posts, né, que eu mando. Ele tem os posts, ele tem 2 segundos, tá? E ele fechava em 47, então deu 45, teve 2 da diferença e ele já tirou, tá ok? Beleza, então. Agora vamos fazer o inverso. Eu vou sair aqui, eu sou o Lucas.
Eu ainda estou logado. Eu vou sair daqui, vou entrar como o Fábio no outro navegador. Localhost. Chat. Vou entrar como o Fábio. Ok. Ainda estou online. Daqui a pouco eu vou sumir daqui, ó. Vamos aguardar um pouquinho. Aguardando aí. Eu vou dar um pause e já volto. Para não tomar muito tempo da aula. Voltei aqui, pessoal. 1h55. Vamos aguardar um pouquinho. Olha lá, tá vendo? Sumiu. Então, beleza. É isso aí. Espero que tenham gostado da videoaula. Eu vou deixar os arquivos atuais para download, tá? Atualizados. E qualquer dúvida, deixe seus comentários. Espero que eu tenha sido claro aqui. Eu dei umas travadas assim na hora de explicar. Mas eu creio que eu tenho explicado em detalhes como funciona aqui, tá? Se vocês não entenderam direito, não entenderam alguma parte, pode deixar o comentário aí embaixo que eu vou explicar direito, tá ok? Mas também foi porque eu fiz uma vez só e já vim aqui pra fazer a videoaula, porque eu pensei em como funcionaria, tentei, funcionou e eu vim aqui mostrar pra vocês. Certo, pessoal? Então é isso aí. Forte abraço e até a próxima videoaula.